essas são únicas, significa que erramos o caminho. Pode significar que algo que ainda não sabemos aconteceu há centenas de anos. Talvez alguns maias também tenham se perdido na selva. É. Acho que podemos sair por ali. Jonah, me ajuda com isso. Em 3, 2, 1. Você tá bem? Me ajuda com isso. Suas costas parecem bem ruins. Vou montar acampamento. Deixa eu dar uma olhada nisso. Não tá bonito. Sabe, com tudo o que passamos ultimamente, tenho pensado no meu irmão. Sempre tentei proteger ele. Do meu pai. Dele mesmo. Mas eu o perdi. Você fez tudo o que podia. Se eu estivesse no lugar certo, na hora certa, ele ainda estaria aqui. Se eu tivesse olhos atrás da cabeça... Não dá para proteger todo mundo.
Obrigada. Ele faz falta. Eu sei. Os meus pais. Sinto falta deles também. Eu tive um sonho com a minha mãe recentemente. É? Foi tão vívido. Quando eu era pequena, meu pai guardava coisas de mim. As escondia. Principalmente sobre ela. Por que ele faria isso? Depois que ela morreu, achou que fossem me magoar. Isso não me impediu de procurar por elas, é claro. Mas ainda tenho tantas perguntas. Seu pai criou tantos mistérios quanto os que solucionou. Domingues disse que usaria a caixa prateada de Ischel para recriar o mundo. Se você tivesse esse poder, o que faria? Provavelmente entraria em pânico. Não voltaria para quando seu irmão estava vivo e ficaria com ele? E perder todo o resto? Não. Eu gosto desse mundo. Ele não é perfeito. Mas tudo que eu amo agora está nele. Para pegar o tesouro, a aventureira Lara Croft deve superar o rei, chegar à tumba proibida e resolver o mistério da Rainha Branca. O caminho estará repleto de provações. Lara, está fazendo o seu dever de matemática? A aventureira não pode perder mais tempo. Um minuto, pai! As muralhas do castelo são fascinantes e provocantes. Feras estranhas cruzam o caminho de nossa heroína. Difícil dizer se querem sangue.
Parece uma peça daquele jogo que a minha mãe e meu pai costumavam jogar. Mas por que tá aqui no parquinho? Tem um A riscado no fundo, de Amélia, minha mãe. Decisão letal, na maioria das vezes. Já pensei sobre isso muitas vezes e permaneço inflexível de que Lara precisa ser poupada dessa dor terrível, como você mesmo chama. Tê-la pensando constantemente sobre sua mãe será ainda mais doloroso. É melhor que ela seja uma criança e não lhe seja incumbido o fardo de pensamentos tão pesados. Se você não desistir desta sua campanha, não hesitarei em terminar seu contrato empregatício com a Mansão Croft. Bebida me chama! Rainha Branca, trancada, mas não esquecida.
A escavação logo revelará os segredos deste lugar. Ela descobre estranhos hieróglifos. Serão pistas para a tumba proibida? Incrível. Croft entrou em uma câmara sepulcral que não é visitada há milênios. A aventureira não pode perder mais tempo. Croft precisa se apressar se quer encontrar o tesouro. Preciso continuar. Parece que há algo lá em cima, no ninho do corvo. Teste de habilidade. Nossa heroína terá que acertar o alvo para descer a cesta. O chão cede! Lara cai nas profundezas! O tesouro é revelado. Acho que isso é de quando andamos por Elmensa. Não lembro de muita coisa, a não ser o cheiro dos temperos do bazar. Minha mãe parecia tão feliz e meu pai também. Não é justo. Por que ela teve que morrer? Ah!
Logo começará a sua ronda. Lara atravessa um lago de lava borbulhante. Os portões do castelo são bem protegidos. Por isso, nossa heroína não usa a porta da frente. Senhor, eu entendo que esses últimos anos foram difíceis para o senhor. Todos sentimos muita falta de Amélia. No entanto, me preocupo que Lara tenha começado a esquecer o pouco que conheceu de sua mãe. Uma coisa terrível. Sei que não devo me intrometer, mas o senhor reconsiderou conversar com ela sobre a Amélia? Acredito que o ajudaria a superar a sua enorme perda e aproximaria vocês dois. Thank you.
agora ao verdadeiro tesouro da tumba proibida. Nossa heroína precisa ficar quieta para não alertar o rei. O que a Lara tem a ver com isso? Ela está no quarto fazendo a lição de casa. Ela não tem muito tempo. A guarda do rei jamais esperaria que Croft escalasse o castelo. A torre do castelo é mais alta do que ela pensava. Nossa heroína segue escalando, procurando por outra entrada. Nossa heroína encontra outra entrada. Show! Sai, sai! Jovem Lara enfrenta alturas extremas e perigos extraordinários e os afasta de sua mente. Ela recobre seu equilíbrio e seu objetivo. Agora, para a tumba proibida. Esses parapeitos estão quebrados. Ela terá que se espremer. Ela está tão perto que quase consegue tocar. Mas um campo de força invisível a impede. Tem que haver outra entrada. Nossa aventureira destemida chegou ao topo.
Finalmente, ela vê uma entrada abaixo. Ela terá que tomar cuidado. Por que eu sempre faço idiotices? Merda! Ela está perto. Finalmente, ela adentra a tumba proibida. Uau! À noite, o grande morcego roubou a rainha em 30 Norte e 90 Leste. De sua caneta, ela escreveu seus sentimentos. Com luz, libere o seu amor. Será que a Rainha Branca se sente só? Nosso herói levou anos para montar esse mapa. Passou noites em bibliotecas empoeiradas, folheando tomos antigos, explorando navios afundados privados de seus tesouros e seguindo qualquer pista, não importa quão vaga ela fosse.
Se ela conseguir recuperar o tesouro, nossa valente aventureira pode se provar digna de ser assistente do Lorde Richard Croft. A anotação dizia 90 graus leste e 30 norte. A cabeça do rei Davi. De um pastor a rei. Imagina só. O cálice de São João. Ao apóstolo foi dado um cálice de vinho envenenado. Mas, após sua bênção, o veneno se transformou em uma cobra e ele bebeu o vinho sem consequências. Velho jogo. Dois escudos e uma coroa branca. Seria essa a rainha branca? Um tomo bizantino. Justiça é o desejo firme e contínuo de entregar a cada um o que lhe é devido. Imperador Justiniano. Isso é egípcio, uma caixa de mal-olhado. O conteúdo tinha o propósito de ajudar pessoas no além. O rei Sol, Luís XIV, casou-se com Maria Tereza, encerrando uma longa guerra entre a França e a Espanha. A pobre rainha. Maria Tereza teve uma morte dolorosa. Ao que o rei disse, essa é a primeira vez que ela me gerou sofrimento. Uma citação de Chaucer. O que é melhor do que sabedoria? Uma mulher. O que é melhor do que uma boa mulher? Nada. Libere o seu amor. Ah, funcionou.
Croft adentrou o mezanino proibido. Ela deverá tomar cuidado. Um Yatiri, um curandeiro da América do Sul. Um Tiranossauro Rex bebê. Será que ele também perdeu a mãe? Gostaria de lhe agradecer. Construída de acordo com as minhas especificações. A última parcela do pagamento será enviada ao final da semana. O atraso foi devido a um erro de contabilidade, já retificado. Atenciosamente, Richard Croft. Não importa de onde se olha, essas máscaras parecem te observar. Crânios de animais, um presságio de morte e símbolos de mudança. Isso parece Maia. Seria Kukulkan? O que são esses dois cães? Isso é da Colômbia. Uma máscara de um cacique Zenu. Será que esses olhos já viram Eldorado? Tem uns artefatos que eu nunca vi antes. Um ossuário. Essa caixa contém os ossos dos mortos. Não consigo ler a inscrição. Esse é o tipo de armadura que os conquistadores usaram durante a Era do Descobrimento. O que será que encontraram? Uma estátua de um Ariki. Das Ilhas Cook? 25ª Dinastia. O interior do sarcófago é incrivelmente decorado. Isso parece... grego? Não, persa. O que será que ela protege? Uma leoa persa. Mas alguém roubou a cabeça dela. O que será que ela estava encarando? A máscara mortuária de Agamenon. Encontrada em Micenas. Uma máscara tribal africana, feita de ouro. Talvez seja Xande. As asas do grande morcego se abrem. O escudo do cavaleiro reflete o raio de luz. Aposto que o coitado mal conseguia enxergar com essa testeira. Barda de meados do século XIV. Germânica, eu acho. Não consigo imaginar o quão pesadas eram essas bardas. Pobres cavalos.
Branca. Presa. Eu preciso ajudá-la. Agora posso libertá-la. Com luz, libere o seu amor.